Olá, meus queridos amigos, espero que vocês estejam desfrutando do cuidado e da proteção de Deus. As acusações dos amigos de Jó não parecem repetitivas apenas para nós que temos os diálogos e lemos os diálogos. Também pareciam para Jó. É o que vemos em sua nova resposta a Elifaz, como está registrado no capítulo de hoje. Jó começou sua resposta dizendo exatamente isso: tenho ouvido muitas coisas como estas. Todos vocês são consoladores que só aumentam o meu sofrimento. Ele disse ainda que nenhum deles gostaria de estar no seu lugar e que era muito fácil consolar alguém quando se está vivendo em paz e segurança. Difícil é sofrer e ainda ouvir tantas acusações disfarçadas de conforto, de consolo. Os versos 6 a 17 trazem um novo lamento de Jó, muito comum em todo o livro. São palavras humanas de expressão de angústia e de dor indescritíveis. Por meio delas, ele disse que estava cansado e que sentia que suas palavras eram inúteis. Estava se sentindo como uma vítima inocente acuada por um inimigo perverso. Por que Deus não o protegia, se suas mãos estavam isentas de violência e uma vez que sua oração, seu coração e sua oração eram puros? A grande reviravolta, que pode ser considerada um dos pontos altos de todo o livro, está nos versos 18 a 22, que encerram o capítulo. O verso 18 é um clamor para que a justiça seja feita. Mas como é que um mero humano poderia chegar diante do Criador com um pedido como esse? É então que a fé de Jó brilha, atravessando as trevas que o envolviam. Ele fala que há alguém no céu que pode testemunhar em seu favor. Alguém que pode ver todas as coisas e que tem acesso ao trono celestial. O verso 19 diz: já agora a minha testemunha está no céu e nas alturas se encontra quem advoga a minha causa. Essa era a garantia de Jó de que ele não havia sido abandonado. Elifaz havia dito que nenhum homem pode ser puro diante de Deus. Mas Jó respondeu que alguém podia interceder por ele. A Bíblia nos revela que essa é a grande esperança do ser humano. Depois que fomos separados do Criador por causa do pecado, um abismo se abriu entre nós e o céu. Graças à nossa testemunha celestial, o Filho de Deus, podemos orar e ser ouvidos, pedir e ser atendidos. Por meio de seu sacrifício, Jesus ganhou o direito de defender a nossa causa contra o acusador. No verso 20, Jó disse: os meus amigos zombam de mim, mas os meus olhos se desfazem em lágrimas diante de Deus. Em momentos de desespero e injustiça, isso parece ser tudo o que temos, mas o Senhor não se esqueceu de nós. Ele nos ama e por isso nos deu o seu Filho, que agora intercede em nosso favor. Ele é quem advoga a nossa causa. Com uma testemunha como essa, você não precisa ter medo de se aproximar do trono da graça e clamar pela justiça divina, como Jó fez. Amigo, tenha coragem. Você será ouvido pelo mesmo Deus fiel e amoroso que ouviu o clamor de Jó. Amém.